Lemon. Mesmo que ela não saia, derruba o celular para se agarrar. Aí quem é que vai buscar lá embaixo? Ninguém. Ninguém. Nobody. Mas também já vai estar quebrado. O que vai querer buscar? Ah, ela está cheia de fogo. Cheia de fogo. Cheia de fogo. O que eu pergunto? Marido. Valor assertivo.